Livro de Esther Capítulo 1 E sucedeu nos dias de Suero, Este é aquele Assuero que reinou desde a Índia até a Etiópia, sobre cento e vinte e sete províncias. Naqueles dias, assentando-se o rei Assuero sobre o trono do seu reino, que está na fortaleza de Susã, no terceiro ano do seu reinado, fez um convite a todos os seus príncipes e seus servos, o poder da Pérsia e Média e os maiores senhores das províncias estavam perante ele, para mostrar as riquezas da glória do seu reino e o esplendor da sua excelente grandeza por muitos dias a saber, cento e oitenta dias. E, acabados aqueles dias, fez o Rei um convite a todo o povo que se achou na fortaleza de Suzã, desde o maior até ao menor, por sete dias, no pátio do jardim do Palácio Real. As tapeçarias eram de pano branco, verde e azul-celeste, pendentes de cordões de linho fino e púrpura, e argolas de prata, e colunas de mármore, os leitos eram de ouro e de prata, sobre um pavimento de pórfiro, e de mármore, e de alabastro, e de pedras preciosas. E dava-se de beber em vasos de ouro, e os vasos eram diferentes uns dos outros, e havia muito vinho real, segundo o estado do rei e o beber era por lei feito sem que ninguém forçasse a outro, porque assim o tinha ordenado o Rei expressamente a todos os grandes da sua casa, que fizessem conforme a vontade de cada um. Também a Rainha Vasti fez um banquete para as mulheres da casa real do Rei Assuero, e ao sétimo dia, estando já o coração do Rei alegre do vinho, mandou a Meumã, Bizta, Arbona, Bictá, Abta, Zetar e Acarcas, os sete eunucos que serviam na presença do rei Assuero, que introduzissem na presença do rei a rainha Vasti, com a coroa real, para mostrar aos povos e aos príncipes a sua formosura, porque era formosa à vista. Porém a rainha Vasti recusou vir conforme a palavra do rei pela mão dos eunucos, pelo que o rei muito se enfureceu e ardeu nele a sua ira. Então perguntou o rei aos sábios que entendiam dos tempos, porque assim se tratavam os negócios do rei na presença de todos os que sabiam a lei e o direito. E os mais chegados a ele eram Carzena, Setare, Admata, Tarsis, Meras, Marcena, Memucã, os sete príncipes dos Persas e dos Medos que viam a face do rei e se assentavam os primeiros no reino. O que, segundo a lei, se devia fazer da rainha Vasti, por não haver cumprido o mandado do rei Assuero pela mão dos eunucos. Então disse Memucã, na presença do rei e dos príncipes: Não somente pecou contra o rei a rainha Vasti, mas também contra todos os príncipes e contra todos os povos que há em todas as províncias do rei Assuero. Porque a notícia deste feito da de rainha sairá a todas as mulheres, de modo que desprezarão os seus maridos aos seus olhos, quando se disser, mandou o Rei Assuero que introduzissem à sua presença a rainha Basti, porém ela não veio. E neste mesmo dia as princesas da Pérsia e da Média dirão o mesmo a todos os príncipes do Rei, ouvindo o feito da rainha, e assim haverá assaz desprezo e indignação. Se bem parecer ao Rei, saia da sua parte um édito real, e escreva-se nas Leis dos Persas e dos Medos, e não se revogue que Vasti não entre mais na presença do Rei Assuero, e o Rei dê o reino dela à sua companheira, que seja melhor do que ela. E, ouvindo-se o mandado que o Rei decretar em todo o seu reino, porque é grande, todas as mulheres darão honra a seus maridos, desde a maior até a menor. E pareceram bem essas palavras aos olhos do rei e dos príncipes, e fez o rei conforme a palavra de Mamucam. Então enviou cartas a todas as províncias do rei, a cada província segundo a sua escritura e a cada povo segundo a sua língua, que cada homem fosse senhor em sua casa e que isso se publicasse em todos os povos conforme a língua de cada um.